Ou seja, desde então, a orientação jurisprudencial adotada por ambas as turmas deste Supremo Tribunal Federal é no sentido de que houve uma despenalização e não descriminalização da conduta descrita no dispositivo impugnado, entendida como uma exclusão das penas privativas de liberdade para o tipo. É evidente que essa despenalização da conduta não teve o condão de solucionar ou de melhorar o problema das drogas no país. Como exposto no substancioso voto proferido pelo eminente ministro Alexandre de Moraes, há graves discrepâncias na aplicação judicial e extrajudicial do artigo 28 da Lei 11.343. Pessoas pobres, negras, de baixa escolarização, em regra, deixam de receber do sistema de justiça o benefício da despenalização prevista na legislação e referendada pela jurisprudência deste Supremo Tribunal Federal. Tais jurisdicionados estão sendo encarcerados em massa e esse encarceramento indevido serve, muitas vezes, como porta de entrada para organizações e facções criminosas ligadas às drogas. Diante desse cenário, o que fazer? A mera descriminalização do pote de drogas para consumo, na minha visão, apresenta problemas jurídicos e ainda pode agravar a situação que enfrentamos nessa problemática do combate às drogas, que é dever constitucional, nos termos do artigo 144, inciso 2, da Constituição da República. Não tenho dúvida de que os usuários de drogas são vítimas do tráfico e das organizações criminosas ligadas à exploração ilícita dessas substâncias. Mas se o Estado tem o dever de zelar pela saúde de todos, tal como previsto no artigo 196 da Constituição da República, a descriminalização, ainda que parcial, das drogas poderá contribuir ainda mais para o agravamento desse problema de saúde. A ratio legis do artigo 28 é justamente a de reduzir esses danos. A lógica é que, com a descriminalização, aumente ainda mais afora o fato de que a aquisição de drogas junto a fornecedores ilegais, muitas vezes ligados a grupos ou facções criminosas, pode colocar em risco a própria vida do usuário. De outro lado, faz-se importante e necessário sobrelevar o disposto no artigo 3º, item 2, da Convenção contra o Tráfico Ilícito de Entorpecentes e Substâncias Psicotrópicas, internalizada no Brasil pelo Decreto 154, de 26 de junho de 1991, que estabelece que cada país adotará medidas necessárias para caracterizar como delito penal, de acordo com seu direito interno, quando configurar a posse, aquisição ou cultivo intencionais de entorpecente ou de substâncias psicotrópicas para consumo pessoal. Embora esse compromisso internacional de manter a criminalização da posse de drogas para consumo pessoal não seja absoluto, pelos dados que dispõem, noto que os países que optaram pela descriminalização do uso de drogas editaram leis específicas para disciplinar conjuntamente a forma de aquisição de tais substâncias. Muitas delas, aliás, estão enfrentando um claro questionamento público. Como exemplo, cito o estado da Califórnia, nos Estados Unidos. Por outro lado, a clara necessidade de que precisamos evoluir com a nossa legislação sobre drogas, na minha compreensão, e pedindo vênia aos eminentes pares que já votaram, não permite, ao menos nesse momento, a declaração de inconstitucionalidade do artigo 28 da Lei 11.343. Até porque, como já expus no começo do meu voto, esse dispositivo é o único a conter parâmetros relativamente objetivos para diferenciar na atualidade a situação do usuário e do traficante. Diz o parágrafo 2º do artigo 28. Para determinar se a droga destinava seu consumo pessoal, o juiz atenderá à natureza e à quantidade da substância apreendida, ao local e às condições em que se desenvolveu a ação, às circunstâncias sociais e pessoais, bem como à conduta e aos antecedentes do agente. Assim, diante do exposto, respeitando os entendimentos em sentido contrário, nego o provimento ao recurso extraordinário.